Doutor, eu gostaria que o senhor comentasse, voltasse naquele dia 20 de janeiro de 96, aqueles meados de janeiro de 96, sobre a questão, né, da aparição do extraterrestre aqui na cidade de Varginha. A gente teve confirmações, só um minutinho que ali saiu a posição. Aí. A gente teve confirmações por parte de militares e de testemunhas, até Sim. da área médica, que se a Sim. criatura teria passado pelo hospital regional. Eu gostaria que o senhor comentasse Pois um não. pouquinho. Bom, naquele dia eu havia operado uma criança que tinha síndrome de Crouzon. Era um pouquinho disforme, né? Tive que colocar uma válvula também. Meu consultório é aqui perto. Eu saí do consultório umas 3, 4 horas da tarde e vim ver a criança, que eu havia operado, como é que ela estava, estava no CTI. Quando eu cheguei, realmente no estacionamento do hospital, tinha os caminhões do exército, tinha muita gente, quase que não conseguia entrar. Entrei por ser muito conhecido aqui, né? E uma repórter veio me perguntar se eu tinha operado o ET. Eu não sabia do que ela estava conversando. Nessa época não tinha WhatsApp, não tinha tanta rede social, eu não sabia ao que ela se referia. Mas eu imaginei que ela estava falando da criança. Porque a criança realmente tinha Crouzon. Quem sabe o que é Crouzon, né? Depois você coloca. Eu precisei acertar várias coisas no crânio dele, né? Eu achei que ela estava falando da criança. Eu até me ofendi. Eu falei assim: isso é jeito que se fala de um ser? Eu estava falando da criança. E ela estava falando da criatura, do ET. E falei, isso não é uma maneira de se dirigir. E entrei. E isso já causou. Eu estava dizendo um sim para ela, porque ela também não sabia que eu tinha operado a criança, né? Certo? Quando eu entrei, eu conversei com um outro colega que não está mais entre a gente e tal, que me disse, eu não vi, mas ele me disse que tinha feito uma. Colocado uma válvula num ser diferente e tal, o que que eu achava. E me mostrou um vídeo, mas eu não tenho esse vídeo, né? A partir daí, uma movimentação muito grande na cidade, mas nem tudo a gente podia falar na época, né? E como eu reafirmo, eu não vi. Eu ouvi o relato de um colega, né? O senhor É isso. poderia falar o nome desse colega e se o senhor, como que Sim? foi no momento que ele Sim? teria mostrado para o senhor Sim, esse vídeo? esse colega já faleceu, né? Quando eu entrei, ele era bem mais novo que eu. Sempre quando tinha um caso, alguma dificuldade e tudo, me chamava, chamava os outros colegas. Para a gente, assim, confirmar ou dar alguma opinião sobre o que ele tinha feito, né? Ele era bem mais jovem que a gente, né? E ele me disse o que tinha feito e me mostrou um vídeo, né? E parecia tudo certo. Um vídeo, esse ser era os olhos mais avermelhados, né? E tinha umas pessoas em volta, e vidro se mexendo. Mas é isso que eu vi, né? Ele disse para o senhor que ele colocou uma válvula na criatura. Sim. Foi o que ele me disse, né? Ele detalhou mais algum outro procedimento que tivesse feito Não, ele na só criatura? falou que você estava confuso, eu até assustei, porque, como eu estou dizendo, não tinha rede social, eu não sabia do que estávamos falando. Eu fui acudir como se eu estivesse vendo um outro paciente, né? E ele falou, pois é, estava assim, mostrou o vídeo, né? Pessoal de vestido de jaleco, alguns de coisa cirúrgica, né? Eu coloquei uma válvula porque estava assim, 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 assim. Né? O que você acha? Eu falei, acho que está bem, né? Está tudo certo, né? Mas eu não vi o ser, né? Mas daí ele sempre confirmando aquilo tudo, tal. Mas daí acho que já levaram embora, né? Porque eu não tive mais acesso naquilo ali. E estava uma comoção muito grande, né? Muita gente nos corredores, muita gente, assim, a gente até para entrar foi não foi tão fácil, né? E a opinião dos médicos, doutor, que o senhor ficou sabendo na época, a opinião de outros médicos, que o senhor citou, outros médicos que examinaram essa criatura, Isso na opinião deles, era realmente algo de fora daqui ou poderia ser de parece que outra sim. enfermidade? O grande problema é que essa área médica é uma área difícil da gente falar as coisas sem ter muita confirmação, sem ter trabalho científico,
né? Nós somos profissionais assim, muito acreditados pelas pessoas. Então, quando você fala uma coisa, você tem que provar. Então, poucas pessoas falam sobre isso. Eu mesmo, quando falo, eu digo, eu não vi o ser, eu ouvi o relato, né? Porque senão a gente passa até por doido, por maluco, opera IP, é doido, né? Então, quem os médicos que examinaram essa criatura descartam qualquer possibilidade dela ser uma pessoa com deformidades, com anomalias. Sim, sim. Subjetivamente, a ética médica é muito forte, né? Todos nós temos que tomar muito cuidado com propaganda, com o que a gente fala, com o que a gente escreve, com o que a gente publica, né? Então, para fazer isso, você tem que ter comprovações, tudo, e eu não tenho, né? Não tinha, né? Eu tinha só o relato do colega, né? Nesse vídeo que o senhor viu, mostrado pelo doutor, o senhor conseguiu identificar militares do exército também? Não, não. Eu vi só uma maca com um ser mais esbranquiçado. Eu não sei se isso é montagem ou se era, mas estava na hora ali, né? Dificilmente foi uma montagem, estava na hora ali, né? Umas pessoas de jaleco, umas pessoas com roupa de centro cirúrgico, mas eu não sei a origem desse vídeo, né? Mas não via militares, não, via algumas pessoas, umas 4, 5 pessoas em volta. Doutor, as características físicas que o senhor lembra quando o senhor viu o vídeo desse ser, dessa criatura, o senhor poderia comentar as características físicas, o máximo de lembrança que o senhor tem do vídeo? E se o senhor ficou horrorizado, assim, na hora? A parte de baixo estava coberta com lençol, né? Eu vi a parte de cima, um tórax fino, a cabeça maior, mas a cabeça não da nossa forma, mas a cabeça mais angulada, né? Como tem no site de vocês, mais angulado, né? Com 3 pequenas protuberâncias, né? Os olhos mais avermelhados e grandes, né? Praticamente sem pescoço, né? E os braços, assim, que estavam... Muito finos. Muito finos, e ele movimentou-se. Movimentou o tronco e movimentou... Isso no vídeo, né? Movimentou braços muito finos e dedos bem finos. O doutor José comentou com o senhor alguma coisa a respeito de algum cheiro diferente quando estava próximo da criatura, no local onde estava sendo examinado? Não, comigo não. Né? Não falou sobre isso, não. O contrato ali, depois ele sempre mostrava as pessoas que iam na casa dele, né? Ele mostrava o vídeo, né? Para nós, né? Sobre cheiro, não. É, aqui na cidade, depois, tem vários relatos interligados com isso, de algumas pessoas que viram, e inclusive algumas pessoas que adoeceram por causa disso, né? Certo. Nesse vídeo que o senhor viu, estava só a criatura, eles estavam fazendo, naquele momento do vídeo, algum procedimento nela? Não, estavam ao lado da pessoa, né? Do ser, né? Eles estavam ao lado dele. 2 pessoas de jaleco aqui, 2 pessoas de traje cirúrgico, né? Ao lado dele, né? Mas não havia, eu não vi militares, não vi nada, não vi. Pessoal de centro cirúrgico mesmo, né? O local em que essa criatura aparece no vídeo, você acredita que é um centro cirúrgico, mas não conseguiu identificar. Eu nem acho que é um centro cirúrgico, eu acho que é uma maca de necrotério. Certo. Aquelas macas prateadas. Porque não estava com campo cirúrgico, não estava com nada. Parecia uma maca mais de um necrotério, né? Mas o local onde aparece a criatura no vídeo, o senhor não conseguiu identificar como não. Sendo algum local de Varginha? Não, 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 isso eu não consegui ver, porque estava a câmera fechada, né? Certo. Eu vi aqui aquela maca, ele era menor do que que a largura da maca, estava aqui e a maca ainda era mais larga, né? E um pedaço com um lençol branco, né? Certo. Quando o doutor mostrava esse vídeo para vocês, para o senhor, ele pegava uma fita VHS, era em qual mídia? Estava no computador dele. No computador dele. Estava salvo no computador dele. Ele mostrava para várias pessoas. Várias pessoas devem ter visto esse vídeo, né? Certo. O senhor poderia mencionar os nomes das pessoas que viram esse vídeo? O colega nosso aqui, o eu tenho certeza que viu, né? E os familiares dele viram, a esposa dele viu. Viu. O pai e a mãe deles... adotivos viram também, certo. Com certeza viram, ele mostrava para muita gente, né? No hospital regional, além do doutor pediatra, você teve conhecimento de algum outro médico não. Que examinou a criatura? Não, não tive, não. Foi muito rápido, né? Eu entrei, ele me mostrou aquilo tudo, e aí já teve a movimentação toda do exército, né? Que eu não sei também dizer com certeza se levaram, se não levaram, né?
ali uma movimentação muito grande, eu não vi o ser. Né? A gente teve informações, doutor, de outras pessoas da área médica lá daqueles dias, de que foi isolado numa parte do hospital regional. A gente recebeu, desculpa, a informação de que essa análise que foi feita nesse ser, se o senhor acha que poderia ter sido feito lá no ML do hospital regional, porque foi o que foi passado para nós por outras fontes que trabalharam na época, né? Sobre o ML, eu não sei dizer. A maca é típica de ML. A maca. Mas ele está movimentando, então não era um ser morto, né? Certo. E o senhor lembra daquele dia, o senhor chegar, o senhor achou estranha a movimentação, os caminhões? Sim, até para entrar no próprio hospital, né? No pátio, eu estava a pé. Veio muita gente conversar, mas tinha ambulância do exército e aqueles caminhões verdes, né? Quando comentou com o senhor, pediu orientação do senhor sobre os procedimentos na criatura, como é que foi a reação psicológica dele? Ele estava assustado, estava nervoso, ele ficou tranquilo quando ele foi examinar? Uhum. Uma pessoa maravilhosa, mas muito brincalhão. Brincava sempre conosco. Então, quando eu entrei, quase sempre quando a gente vinha, ele tinha feito um procedimento e ele pedia para a gente ver se concordava, né? Ia ter alguma cirurgia, vamos lá, para não ficar sozinho, né? Então, em várias cirurgias, inclusive à noite. Não só a minha, que foi professor dele, né? Não, estava tranquilo. Cheguei, entrei assim na entrada ali do centro cirúrgico, falei, vem cá, vem ver uma coisa. Aí viu, me mostrou, eu fiz isso aqui, o que você acha? Eu falei assim, acho que está certo, né? Mas como eu sempre falo, eu não entrei no centro cirúrgico, eu não vi o ser ali, né? Ele me mostrou o vídeo, né? Tudo bem, tudo certo e pronto. Mas depois ele mostrava sempre pra gente na casa dele, no computador dele. Essa criatura, ela tinha alguma característica, não sei se foi comentado, se tinha alguma característica parecida com nós humanos, a questão científica, não sei, cromossomo. Mas era um hominídeo, né? Um homem pequeno, né? Um homem pequeno, né? Não tinha nosso tamanho, eu tenho 1,80, era bem menor, né? Bem menor. Né? E como eu digo, eu não vi perna, eu vi coberto aqui, né? Daqui para cá um tórax fino, né? Sem pescoço, tinha uma cabeça tipo uma gota, entendeu? Com umas protuberâncias assim, não muito grandes, os olhos mais avermelhados, né? O que é que o senhor pensa, doutor Ito, sobre essa questão de se ocultar, por exemplo, se oculta a passagem de uma criatura desconhecida, talvez de origem extraterrestre, pela cidade, uma coisa que seria de valor científico calculado, que implicaria questões filosóficas. Uhum. O que o senhor pensa a respeito desse acobertamento de coisas desse tipo? Eu acho que é o medo do ridículo, né? A pessoa falar que viu, que fez, e ser taxado como um maluco, né? Tem muita história, mas as pessoas têm muito medo de falar pela rotulação, que daí vira o estigma, né? Vira aquele cara lá, é doidão, olha lá, ele falou que viu o ET, aquele cara lá, olha lá, é um loucão, né? É mais pela vergonha de passar vergonha, um caipira, esse daí, entendeu? Aqui se usa esse termo assim, ficam zoando, né? Ficam brincando com as pessoas que falam alguma coisa sobre isso, né? Mas se na época, vamos dizer que hipoteticamente em 96, eles tivessem tomado a decisão de tornar tudo público, ó. Foi capturado alguma coisa diferente na cidade, está aqui, está aberta para a comunidade científica. Tem que, mas o que você acha que seriam as consequências? As pessoas têm que religioso? As pessoas têm que provar, né? Para jornal, para tudo tal, você teria que provar aquilo. Mas aquilo ficou por aqui muito pouco tempo e sumiu, né? Como que você ia provar? Fica verbal, né? Verbal nem todo mundo acredita, né? Não, sim, mas eu digo assim, vamos dizer que os militares que ocultaram, eles tivessem tomado a decisão de tomar isso público. Mas é um medo do pânico, né? Geral, né? Religião segura. Né? A religião segura, a própria segurança pública segura isso. Se aparecer um outro aqui, mesmo o caso Roswell, né? Roswell. Não é tão simples falar sobre isso, né? Na época o senhor soube se houve alguma
preocupação entre dos médicos com a questão de bactéria, de contaminação por não. parte dessa criatura? Não. Houve só o relato de que uma das pessoas, um dos militares que transportou, teria ficado adoecido, até morrido, né? Mas é relato, né? É de ouvir falar, né? Essa criatura passando por hospitais da cidade, o doutor Ituru, regional e o Humanitas, você acredita que os médicos que a examinaram no regional e no Humanitas ficaram com receio de alguma contaminação, ser exposto a alguma coisa desconhecida? Acredito que não. Foi uma coisa muito rápida. E ninguém queria, gosta de falar sobre isso até hoje, né? Que é como eu lhe disse, não sei se está gravado aí. Nós médicos temos que provar as coisas, tem que ser por trabalho científico, né? Se sofre muito medo do ridículo, né? Quando se fala sobre isso, né? Eu mesmo procuro não falar, falo para vocês aqui, né? Pelo relato do colega, né? O senhor tem conhecimento de algum outro médico que confidenciou o senhor alguma coisa relacionada à criatura no regional, no Humanitas, e que por receio do ridículo ainda não tem medo de vir a público? Não, não conheço. Não conheço. Foi feito algumas ilustrações baseadas nas pessoas que viram essa criatura? Seria uma das melhores concepções artísticas. Esses chifres eram bem menores. Menores, né? E o rosto mais. Quase que como que o do site de vocês. Muito mais uma gota. Certo. Não era tanto assim. Era igual aquele. Igual tem no seu WhatsApp. Sim. Mais parecido com aquilo. E a cor, assim, o pessoal comenta também que parece que na época tinha umas veias um pouco saltadas, um óleo e parece que era de formar. Isso eu não vi. Ele estava esbranquiçado. Eu não sei se já tinham passado algum produto nele, alguma coisa, né? O que poderia ter sido passado nele que daria essa coloração? Não, alguma vaselina, alguma coisa, né? Certo. Não sei, mas eu não cheguei a ver a inervação toda dele. Não cheguei a ver, não. Perfeito. Não sei se eu estou ajudando muito, mas estou sendo muito sincero, tá? Mas, quando eu vi, não vi, não vi. Certo. Né? O senhor teria informação da pessoa que teria esse vídeo, se ele permanece aqui em Varginha ainda? Esse vídeo aqui mostrava era a esposa dele, pode ser que tenha, porque estava no computador dele, né? Ele faleceu há alguns anos, só assim foi formatado tudo, que era o computador da casa dele. E o senhor acha que há uma... Como eu vou dizer assim, um receio grande de compartilhar, porque isso nunca veio a público. Se viesse, é uma coisa. Sem dúvida. Há um receio. Uhum. De invasão de privacidade. Ele, quando mostrava o vídeo para o senhor, para outras pessoas, ele mostrava assim, meio apreensivo, que alguém descobrisse, que ele estava com alguma coisa. Não, de boa. Não, ele falava para não falar para ninguém, para não mostrar para ninguém, né? Mostrava para os mais chegados, né? Acho que também medo porque a comunidade é grande, vocês são repórteres, vocês sabem, quando uma pessoa fica exposta a essas coisas é complicado, né? Acaba a vida privada da pessoa, né? Onde vai, chamam, onde vai, né? Nós aqui falando sobre o ponto de vista médico, humano, já somos conhecidos, a gente quase não consegue nem nenhum local onde você vai, as pessoas querem consulta, querem conversar, querem entrevistar, querem falar, querem perguntar, sob o ponto de vista médico. Você imagina um assunto desse, né? Na época da passagem da criatura pelo hospital regional, a gente tem informações, né, até mesmo pelo senhor, da presença da criatura dos militares do exército. Uhum. Ali o senhor tem conhecimento de quem comandou, quem deu as ordens para o parque regional, aqui pode entrar, aqui não pode entrar, essa área vai ficar isolada? Eu acho que a direção do hospital demorou para saber sobre isso. Porque entrou como se fosse uma pessoa, né? Um ser, né? Entrou, já fizeram aquilo e foi embora. Eu acho que depois é que as pessoas aqui foram, teve isso, teve aquilo, mas mais do ouvir falar, né? Não sei se naquele momento a direção do hospital teve conhecimento na hora do que era para fazer e chegou a ter uma estratégia. Aquilo ali foi meio, né? Quer dizer, sopetão, foi, né?
a coisa foi tão rápida que muita gente então não ficou sabendo. Não ficou sabendo. Por isso que acho que não tem muito relato, né? Quando o senhor viu essa imagem, no momento ali, já foi falado para o senhor que era um ser extraterrestre, ou falaram que era um ser anômalo, e qual que foi assim, a reação do senhor? O senhor ficou espantado, o senhor achou normal? Não, ele me mostrou, olha o que eu fiz, né? E me mostrou, a gente já vê ali que é um humanoide, né? E vamos dizer assim, pequeno, né? Não daqui, né? E não conversei muita coisa também não, só ele mostrou, fiz isso aqui, o que você acha? Eu falei, tá certo, né? E pronto. E aí eu fui ver a criança, que eu me dirigia, eu estava preocupado com a criança, né? Eu não fiquei ali no local, entendeu? Certo. No vídeo, o senhor poderia detalhar, assim, o senhor viu detalhes assim, de boca, nariz, como é que era? Tronco muito fino, o rosto tipo de uma gota, os olhos mais avermelhados, é o que eu me lembro. O senhor lembra do número de dedos na mão? Não recordo. Não cheguei a ver. Vi que estava movimentando, né? E ele estava com esse ser, quando o senhor viu, ele estava com uma expressão de sofrimento? Como que estava? Não. Normal. Não estava com faces de... A gente fala faces, né? Não estava com faces de sofrimento, não. E como eu digo, é um vídeo que você vê e acabou, né? O senhor lembra quanto tempo, mais ou menos, de vídeo? Ah, uns 15, 20 segundos, né? Uma documentação, né? Olha o que eu fiz. Olhei, ali movimentou, tudo tal. Minha família sempre jogava xadrez, né? Um italiano. E quando eu me formei médico, não existia toda essa medicação que existe hoje, né? Ritalina, várias medicações. O que a gente fazia era fazer a criança fazer atividade física e jogar xadrez, que realmente isso é comprovado. Tem muitos trabalhos que comprovam que o jogo de xadrez ajuda muito na criançada, na questão escolar. Então, quando eu vim para cá, para o sul de Minas, não tinha essas medicações, eu levava as crianças no próprio clube de xadrez que nós temos aqui para jogar xadrez, e o resultado era muito bom. Até que surgiu essa questão, então, do ET. Né? E como eu já vi esse envolvimento meu aqui na cidade, muita gente já me conhecia com isso, eu, no dia em que o ET esteve aqui com a gente, eu havia operado uma outra criança, um outro paciente. E quando eu cheguei, o pessoal da televisão estava aqui querendo entrevistá-lo. Mas não dava para falar muita coisa, é uma época diferente, né? Hoje em dia nós temos mais liberdade para falar das coisas, é uma outra época, né? Um outro tempo. Mas aí, com o ET aqui, nós não tínhamos antigamente recurso para saber se o tratamento, pela história, né? Se o tratamento havia sido adequado ou não. Então, fazer o quê? Então, eu lembrei do jogo de xadrez, né? Sim. Nada como fazer, testar a inteligência dele, o raciocínio, o cálculo, a memória, e poder voltar para o lugar dele, né? Para o lugar dele. Para o ET, né? Sim. Então, levamos na sala lá no clube de xadrez, que era perto aqui, onde tem até uma nave, em homenagem ao ET em frente, né? Sim. E jogamos uma partida lá de xadrez, que é uma partida folclórica, uma partida muito interessante. Porque, como eu digo nesse conto, que no xadrez existem vários tipos de partidas, né? Sim. Assim como no futebol, tem o campeonato mundial desse dia, desse outro dia. No jogo de xadrez tem uma que a pessoa não perdia, chamava sempre viva. Ou a imortal, que nunca mais ninguém esqueceu. Esse, como foi jogado aqui com uma pessoa de fora, foi dado o nome de A Universal. E é uma partida muito interessante, porque o ET tinha várias propriedades que não são humanas, né? Isto é, antes de você falar uma palavra, ele já tinha entendido a palavra, mesmo antes de você emitir. Né? Então, as regras foram explicadas assim, mentalmente, digamos assim, né?
As regras são essas para você jogar isso daqui. Tem que ter uma regra, porque é um jogo, tem que ter uma regra, né? E assim foi transcorrendo a partida até um momento que fica chave nisso, porque quem joga xadrez sabe que quando você pega um peãozinho, né? O peãozinho ele vai andando de casinha em casinha. Quando ele chega lá na oitava, ele pode se transformar em outras peças. Normalmente se transforma em dama ou em torre, né? Mas não pode se transformar em um outro rei. Certo? Certo. Mas quando o ET veio caminhando, quando ele chegou na oitava, ele quis um outro rei. Nós explicamos que aquilo não está realmente na regra. Mas ele argumentou que ele tinha feito tudo, porque eu havia dito a ele que a principal peça do jogo é o rei. Então não ficou explícito para ele que não poderia ter um outro rei. Ele queria um outro rei. Ele estava jogando de pretas. Então ele tinha dois reis pretos. Como você podia negar isso para uma pessoa, um ser de outro local, né? Uma visita rara dessa maneira, né? Então ele estava com dois reis pretos. E aí começam a surgir paradoxos matemáticos. Sim. Né? Como que você vai dar xeque-mate num rei se o outro rei está vivo? O jogo então não termina, o jogo continua, mas com aquele rei, né? Paradoxos. Sim. E a partida foi transcorrendo de uma maneira tão interessante que o próximo lance das brancas também era promover a peça dele na oitava casa. Pela lei nova, se podia ter outro rei. E esse conto fica muito interessante porque mesmo de peças brancas, o humano pede um outro rei preto. Então ficam três reis pretos. Só que é uma situação matemática interessante porque o ET é obrigado a fazer um lance e no lance seguinte, o branco promove uma rainha que dá xeque-mate nos três reis. Olha. Ao mesmo tempo. Então é um conto popular que não se sabe o autor. Isso começou a ser brincado, né? Pelo Adriano Caldeira, que era campeão brasileiro na época de xadrez, e ele sempre dizia que jogamos contra o ET, então ele estava aqui. Então nós jogamos essa partida, que é algo muito interessante, que o nosso intuito, né, é divulgar, não só a cidade nossa aqui, com esse conto, com essas coisas todas, né, mas que o xadrez ele funciona muito, tanto é que deu para testar até a inteligência de seres de outros lugares, né? Perfeito. Então, isso eu acho interessante colocar. Certo. Quem tiver interesse em ler esse conto, é um conto público, né? Que se encontra na internet, agora chama A Universal. E é um conto muito interessante, porque vai explicando várias coisas, explica as coisas aqui no hospital regional, onde nós estamos, né? Sim. Onde teria acontecido tudo isso. E depois, várias coincidências de pessoas que supostamente, né, teriam conduzido o ET para lá, para cá, alguns deles tiveram problema de saúde, né? Sim. Então é um conto muito interessante que dá uma repercussão boa, a pessoa se interessa, e vamos ver se a gente coloca lá no memorial. Certo. Né? Tem toda a história. Meu conto diz que eu operei, né, para poder ter uma repercussão, né? Um conto, né? Sim. Que teríamos feito, né? Mas foi um outro colega que teria feito. Sim. E aí nós aproveitamos essa história com esse conto do xadrez que o Adriano Caldeira brincava lá em São Paulo, que eu tinha jogado essa partida com ele, e eu aproveitei e falei, dá um conto bom, né? É, dá um aí conto montei bom. Esse conto, essa história. Não, onde é que você achou? Interessante, hein? Não foi esse filme que eu vi, não. O que eu vi estava coberto tinha um lençol, né? E ele estava numa posição inversa dessa daí.
legal, doutor. É. A lavanderia do hospital, né? Ah, chegou. Aqui é o estacionamento onde foi, inclusive, falado que os caminhões do exército ficaram aqui. Doutor Ítalo, aqui é os caminhões, parece que a gente ficou Não, sabendo. Eles estavam lá na frente. Lá na frente, lá, né? O estacionamento da frente, esse estacionamento é mais velho. Certo. Eles estavam lá na frente. E aqui que é o... Ah, aqui seria... Ah, sim. O pessoal tá. Deixa. Seria a parte do ML do hospital regional. O ML seria aqui, né? Tipo nessa parte, né? A gente obviamente. Ah, legal. Aqui nessa área aqui.